Ai gostoso, estou aqui porque minha net tinha ficado ruim por 3 dias, mas voltou e postei os pedidos de alguns inscritos para não atrasar o canal. E também tô com um novo estilo de marca d'água, é animada, fiquem com os resultados. Drop top Porsche, rolling on my wrist, diamonds up and down my chain. Cardi B straight stunning, can't tell me nothing, bossed up and I changed the game. You see me? It's my big bronze boogie, got all them girls shook. My big fat ass got all them boys cooked. Huh. We're from dollar bills, now we popping rubber bands. Bruno Sang, tell me while I do my money dance, like flexing on the ground like. Apresento meu amigo tocador de DJ.